As empresas de ônibus, elas estão solicitando o aumento da passagem agora para R$3. Você acha justo aumentar a passagem? Bom, justo seria diminuir a passagem, né? Pelo estado caótico que está hoje a situação dos transportes públicos dentro da cidade de João Pessoa. Tanto tem dificuldade para você pegar o ônibus, quanto para pegar um ônibus vazio ou numa situação meio confortável. Porque você já paga R$2,80, você já vai num ônibus extremamente lotado, excedendo o número de passageiros que eles já pedem. Não, porque, como a gente pode ver, né, os ônibus são velhos, não tem ônibus suficiente para todo mundo, o pessoal anda apertado, todo mundo anda em pé. Eu vejo todo dia, eu fico aqui todos os dias e vejo todo dia a multidão de gente entrando no ônibus. E é um absurdo ainda eles quererem aumentar com a frota que eles têm. Não, eu não acho justo porque no ano são dois aumentos. Tem esse agora em janeiro, lá para o meio de junho querem outro. E o salário do pessoal, você vai passar a pagar com aumento agora quando você não recebeu o salário ainda. O salário só vem lá no final do mês. Você vai pagar a partir de agora já. Eu não acho justo. Não, porque os ônibus não têm umas condições boas. Os ônibus, primeiro que são só motorista, não tem cobrador, é uma confusão, demora para pegar. E além do mais, problemas com acesso a cadeirantes, não tem boas condições. E é muita gente, muitos ônibus cheios, lotados, e não tem condições. Eles dizem que por conta da crise agora e pela infraestrutura da cidade, os ônibus quebram e eles estão dizendo que tem poucos passageiros nos ônibus. Eles estão com poucos passageiros. Você acha que isso é verdade? Bom, bota eles dentro do ônibus. Eu não acho que isso seja verdade, não. Não acho isso legítimo, não. Eu acho que João Pessoa está só aumentando a população, agora tem mais de 800 mil habitantes e é uma capital, então tem gente sim suficiente, eles estão ganhando milhões de dinheiro, então eles têm que dar um conforto maior para a população. Pouco? Não, tem sobrando, um em cima do outro, feito de uma lata de sardinha. Eles têm demais. Eles estão falando que não tem pouca gente, meu Deus, que não falta gente dentro do ônibus, né? Isso não é justo, não é certo, pouca acessibilidade, pouca estrutura para um preço muito alto.